Bem-vindo a mais um episódio do Head to Go Cast, o podcast de carreiras em comunicação da Red Hook. Aqui a gente sabe que toda uma história tem um começo, um meio e um fim. E a gente está interessado em falar do começo e do meio das carreiras de pessoas. Hoje a gente está aqui com a Gabriela Estevam, que faz parte da comunidade da Red, da RCC, o Rafael Sintra, que também faz parte da comunidade, e a gente está aqui com o mentor deles, o Rafael Paes, que é diretor de criação da Nike lá nos Estados Unidos, está no Oregon. Eu queria que vocês se apresentassem um pouco, começando com a Gabi. Eu me formei em publicidade na PUC em 2018. Eu gostava muito de criar coisas, de imaginar o mundo por trás do que passava na televisão, principalmente. Então, eu decidi, na época, fazer marketing, né? Estava em busca de marketing, até eu entender mais ou menos o que era o marketing, eu acabei na publicidade, me formei, e no último ano, no TCC, ali naquele momento crucial para todo mundo, eu descobri que eu queria área de planejamento. Também entendi um pouco só da experiência do que foi o TCC, não sabia muito o que era a área de planejamento, foi quando eu descobri a Red. Acredito que foi por um amigo que tinha postado, né, nas redes ali, eu vi, olhei e falei, o que, que é isso, né? Uma comunidade criativa, o que é uma comunidade criativa? Comecei a fuçar mais um pouco e tal, e daí mandei, né, o famoso, o que é você? Você como faz? Entraram em contato comigo. Lembro que foi um mundo, assim, foi uma porta enorme, né, que abriu. Porque tinha muita coisa, não sabia nem por onde começar, e foi ali que eu realmente pensei comigo, peraí, e agora, o que é realmente o que eu quero, né? O que eu vou fazer e por onde eu começo? Calma, Gabi, nós já vamos falar de tudo isso. Ah, então assim, a Gabi queria entender, queria ver, a publicidade fez uma faculdade aqui, mas agora vamos falar com o Rafa Sintra, que também é um outro mentorado. Cara, assim, eu nasci numa família com meu pai, ele era apaixonado pela publicidade, e meu tio também, e meu tio ele trabalhou na área comercial de rádios, agências, e todo final de semana o papo era, ele conhecia muita gente, era um cara muito influente e tal, e meu pai ele era mais da arte, assim, de desenhar, mais designer, e aí juntava os dois, era pô, só publicidade, aí passava um comercial, pô, só de 86, então passava o comercial da Doriana, da Cofap, o cachorrinho da Cofap, então ele falou, pô, eu sei quem gravou isso aqui, eu sei quem fez isso, isso aqui, e eu ficava, caramba, que alucinante, quero fazer isso, tá? E com o tempo, isso acho que foi gravando no subconsciente, consciente, e foi evoluindo, só que por algum motivo, eu vou morrer com essa dúvida, eu não sei porque eu fui fazer administração de empresas, e já estava no olho do furacão, falei, cara, vou terminar isso aqui, vou tentar entrar pelo marketing, do marketing vou tentar pular por uma agência, achando que era tranquilo. Foi quando falei, cara, em São Paulo acho que eu não vou conseguir, porque não conhecia ninguém da área, já tinha aquela, era uma bolha super fechada, assim, em São Paulo, então você ou era QI, ou você tinha que conhecer a galera, enfim, ou você tinha que ter o curso, né, de publicidade, então estava totalmente por fora, assim, disso tudo. E aí eu falei, cara, preciso mudar de cidade, vou tentar fazer uma transição para o outro lado. E aí eu vim para Curitiba, foi quando eu conheci a Red e as coisas começaram a rolar. Então vamos falar com o Rafa Paes, que é o mentor desses dois jovens. Não, bora lá. Não, primeiro, obrigado também pelo convite, estou super feliz de estar aqui com vocês hoje. Cara, eu tenho uma história com a Red que vai já de uns bons 5, 6 anos aí. Eu e a Celinha, eu nem sei, para ser honesto, como a gente se conheceu, mas deu match desde sempre, a gente sempre se conectou, eu fiz algumas coisas com a Red nesses últimos anos, e aí pintou o lance do planejamento de carreira e mentoria, e eu estava numa fase meio desconectada do mercado brasileiro. Eu estou aqui nos Estados Unidos há 7 anos e meio, mais ou menos, e sempre, enfim, tô aqui, a minha vida é aqui, mas é muito difícil de se desconectar emocionalmente, né? E eu falei, puta, me amarrei na ideia, porque eu sempre costumo dizer que
O mercado que a gente trabalha é um mercado que você tem que ficar abrindo mato o tempo inteiro. E se você tem o trabalho de abrir mato, por que não trazer mais gente junto no caminho que você abriu, né? E me apaixonei com a ideia de mentoria, assim, de poder me conectar com uma galera diferente, que não é uma galera que está necessariamente inserida no mercado ainda, e poder trazer alguma coisa com a minha experiência. E aí foi um momento de seleção de mentores, né? De mentorados, desculpa. E foi um processo muito legal, porque eu tive a chance de ver e conhecer, né, através dos vídeos e do material que foi enviado, uma série de histórias incríveis. E eu me apaixonei pela história do Rafa e da Gabi, porque justamente por essa trajetória que não é uma trajetória muito linear, assim. Eu tenho uma trajetória que é completamente não linear. Eu sou líder criativo hoje, mas minha carreira foi muito mais na estratégia do que na criação. E sempre me amarrei muito nisso, das pessoas que têm essa curiosidade, esse ímpeto, essa vontade de poder navegar em outros lugares e não tem medo de arriscar e de testar. E a história dos dois me chamou atenção por causa disso, assim. Tinha muita gente ali com um perfil incrível, mas super clássico, assim. A pessoa que nasceu para ser diretor de arte e tem um portfólio de direção de arte e quer um mentor diretor de arte. Eu falei, cara, essas pessoas não precisam de mim, assim. Eu vou tentar olhar para um perfil de pessoas que tem uma história parecida com a minha, que veio de um background diferente, que se arriscaram, se jogaram no mundo, e foi aí que eu conheci os dois. E o processo de mentoria é uma maluquice, cara, porque não tem uma receita, né? Não tem uma receita de bolo de como ser mentor e como ser mentorado. Então eu lembro que os primeiros papos que a gente teve, ficava todo mundo se olhando, tá, e agora? O que a gente faz agora, né? Assim, eu tenho que te trazer um conteúdo, vocês trazem uma pergunta. Então foi aquela coisa meio de começo de relacionamento que você não sabe muito bem como engajar um com o outro. Mas, de novo, a gente focou em ir pro core, né? Que é quem a gente é, assim. A gente começou nisso. Cara, quem são vocês? Quem sou eu? E essas primeiras conversas, elas foram super especiais, porque a gente riu, a gente chorou, a gente falou do mundo, falou da vida, falou de família. E aí, com isso, cara, foi abrindo esse leque de quem a gente é, e naturalmente a carreira e a profissão e a parte técnica foi vindo como uma consequência disso, mas a gente começou muito baseado na parte humana da coisa, assim, e a carreira é uma consequência disso, né? Então foi super bacana, foi interessante, foi difícil, foi desafiador, e o mais especial de tudo para mim foi a oportunidade de conhecê-los, né, e criar esse vínculo, e ver como a mentoria do Rafa e a mentoria da Gabi são completamente diferentes uma da outra. Completamente diferente, não podia ser mais diferente, né? Então as nossas conversas não tem nada a ver uma com a outra. Se eu tentar escolher e elencar coisas assim que são um bom resumo da mentoria, é difícil, porque foi muito diverso. Então, mas de novo, acho que isso mostra o quanto humano foi e o quanto foi baseado em quem a gente é primeiro, e a parte técnica, a parte de carreira veio como consequência. Legal demais. Gabi, então conta um pouco, né, como é que foi esse encontro, esses primeiros encontros com o Rafa, como é que foi o começo, conta para nós como é que foi essa experiência aí. Primeiros encontros com o Rafa, eu acho que assim, eu vou colocar mais ou menos sobre todos os encontros. Sei que a gente conseguiu, o Rafa principalmente conseguiu me abrir uma perspectiva de mundo que... Até emociono, porque eu estava lembrando dos encontros. Uma perspectiva que a gente acredita, né, naquele momento que a gente estava conversando, que nada é impossível. A gente consegue fazer qualquer coisa. A gente consegue se aprimorar e chegar no lugar que a gente quer. A gente consegue... Assim, acho que é realmente isso. Nada é impossível. Esse acho que é o resumo dos encontros com o Rafa. E eu acho que, assim, eu tô aprendendo muito, né? É claro que situações diferentes, mas as conversas com o Rafa me fizeram entender que, olha, você tem uma linha, né, para você chegar, não necessariamente você precisa chegar no final dela, mas aprenda com as experiências que, né, ao longo dessa linha elas vão surgir. Então, eu estou curtindo o momento, como eu falei, eu cheguei na rede querendo uma coisa, eu queria área de planejamento. Conversei com o Rafa, talvez eu poderia ali na área de social, mas eu acabei na área de atendimento, eu ainda estou na área de atendimento.
Estou curtindo esse momento porque eu acho que estou criando uma bagagem que ela está aumentando. Para eu chegar ali numa área de planejamento, com certeza vou usar o que eu estou aprendendo em atendimento, sabe? Então, acho que cada degrau é importante. A gente não precisa mirar lá no final, e sim mirar nas experiências que tem ao longo do caminho, sabe? O Rafa Sintra, fala um pouquinho dos primeiros encontros, como é que foram, o que aconteceu? Pô, a gente cria uma expectativa gigante. A gente fala: caraca, porra, estrategista criativo, sênior, motherfuckers da Nike, vai mentorar a gente, cara, você tá maluco? E aí a gente criou logo na sequência um grupo, eu, ela e o Juninho. E, pá, nossa, a gente falava pra caramba, aí fizemos, né, quebramos gelo e não acredito, que será que a gente vai falar, que a gente vai fazer, não sei o quê, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Começou cada um fazer, tentar trazer um monte de ideia maluca pra gente poder. Apresentar pro Rafa e tal, e não sei o que, cara, quando começou aí, tipo, era individual, né, tal, aquele gelo, assim, já virava um menino tímido de 5 anos, assim, só esperando ele falar, e foi exatamente o que o Rafa falou, um ficava olhando pro outro, e aí, e como é que é, e vai, não vai? E aí, obviamente, com toda a sabedoria e pô, maestria, o cara veio e já trouxe ali todo um direcionamento e tal. E ele deixou a gente bem livre para poder trocar ideia do que quisesse, trazer referências, trazer assuntos e dialogar sobre diversas situações, né, durante o dia a dia e tal. E com o tempo, esse iceberg que a gente, né, esse escudo que a gente fica meio assim, pô, não posso falar uma grande besteira, porque eu falo pra caramba e às vezes. Quase sempre saem várias besteiras e tal. Eu, tímido de falar uma grande bobagem, o cara, porra, cara, cala a boca, né? Não sei o quê. Mas com o tempo a gente foi quebrando esse gelo, foi rolando mais intimidade e eu fui ficando mais tranquilo, mais solto. E é bem isso que a Gabi falou, cara. Assim, não tenha medo, o que ele fala é exatamente isso, assim, resumindo, né? Não tenha medo de errar. Cara, mostra tudo que você sabe agora, começa macro e vai. Enxugando, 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 e pode parecer que, cara, foi muito pouco assim, mas expande a mente, dá uma explosão assim mental que você fala, cara, olha cada coisa que hoje eu tô fazendo, trabalhando, eu sempre tô revendo nossas mensagens e tal, e tô sempre, pô, isso aqui eu tô já colocando em prática com mais, sem precisar parar. Tanto para relembrar, sabe? Já tá sendo uma coisa mais dinâmica, já entrando na rotina. Então, foi uma mentoria, assim, cara, foi um presentaço, assim, porque não tem o que falar, cara. Foi alucinante. Do mesmo jeito que vocês estavam com essa expectativa do tipo, puta, como vai ser, o que que a gente vai falar, o cara lá e tal, não sei o que, eu tava igual, porque a gente tem uma síndrome de impostor que é eterna na vida, não importa o quanto você faça, não importa o quanto você trabalha, a síndrome do impostor não vai embora. E eu sempre, cara, o que que eu tenho para falar? Quem sou eu na fila do pão para falar alguma coisa para alguém, para ensinar alguém de alguma coisa, né? E então eu cheguei também cheio de dedos, assim, tentando ser o mais aberto possível para poder acomodar uma experiência individual de cada um, porque cada um está num momento diferente de carreira, tem uma história de vida muito diferente, então. Mas foi super especial para mim. Eu falei para eles no primeiro dia, eu falei assim, acho que essa mentoria é uma mentoria completamente de mão dupla, porque vocês vão me forçar a ter que dar uma chacoalhada na minha cabeça e acessar umas gavetas da memória de momentos de vida que já estão lá atrás para mim, assim. A Gabi estava num momento muito legal de teste, assim. Você percebeu que ela estava meio esponja, quero absorver tudo, eu quero planejamento, mas essa história de social é muito legal, atendimento é uma coisa que eu nunca tinha parado para pensar e é empolgante também. E eu tentei conduzir ela baseado em experiências que eu tive. Eu tive um começo de carreira que foi meio multifacetado. Eu trabalhei em gestão de projeto e atendimento no começo. Foi daí que eu consegui criar bagagem para provar para todo mundo que eu tinha o que precisava para ser estrategista. Ao ser estrategista e começar a me meter com a criação, eu comecei a entrar em criação cada vez mais e me tornei um criativo no processo, sem saber que eu estava me tornando um criativo no processo. Então, eu tentei conduzir ela para pegar o que era curiosidade e o que era vontade de aprender e ir para a prática, né, cara? Assim, se joga, experimenta coisas. Se atendimento é o que está abrindo a porta para você, vai fundo
nesse caminho e vamos. E nossas conversas viraram grandes sessões de terapia, assim, onde ela trazia para mim situações do dia a dia da agência, situações que ela estava passando com clientes, ou questões do tipo, como eu consigo, né, ter uma presença mais forte em relação aos times criativos, ao time de estratégia, ao time de mídia, como é que eu me posiciono. E eu ia acessando as gavetas, assim, putz, cara, isso me lembra de uma história que aconteceu comigo com Coca-Cola em 2010, onde eu fiz isso, isso e aquilo. Então era uma coisa muito de... A mentoria da Gabi foi uma mentoria muito de... muito terapêutica, de uma maneira bilateral, assim. A gente fazia psicanálise todo dia, um com o outro, e ela me fazia refletir o meu dia a dia como líder numa empresa hoje, e ao mesmo tempo eu ajudava ela a refletir no dia a dia dela. Com o Rafa foi uma outra vibe, porque o Rafa, ele é aquele cara que ele quer tudo ao mesmo tempo e agora, quero fazer hoje, e ele era um cara mais de se jogar para a prática, e foi muito legal, porque a gente fez uma mentoria criativa que era assim, cara, me mostra a coisa, então se você quer fazer, bota para jogo, faz as coisas, me mostra e a gente vai junto construir, refinar e vamos ter ideia junto, assim. Então, sei lá quantos boards que você me apresentou nesse último ano de ideia, de puta, mostrar portfólio, mostrar tagline que tá escrevendo para isso ou para aquilo. Então, cada um teve um caminho, mas acho que foi interessante que eu me descobri como mentor por causa deles, né? Porque cada um me exigiu uma coisa, cada um me tirou da minha zona de conforto de um jeito diferente, e eu tive que me descobrir todo dia. Tinha dia que eu entrava nas calls com eles, eu falei, cara, não tenho ideia do que eu vou falar hoje, mas vamos aí, né? Vamos aí, e aí chega lá na hora, a gente consegue se encontrar um denominador comum ali. Mas foi um baita aprendizado. Eu aprendi muito mais com eles do que eles aprenderam comigo, sem menor dúvida, porque eu saía das reuniões e ia direto para as minhas reuniões com o meu time, onde tem gente que está em momentos de carreira parecido, e o nível de empatia e o nível de cuidado e atenção que eu passei a ter com o meu time mudou, porque eu percebo que as pessoas podem estar passando por momentos parecidos, né? Então, foi um baita aprendizado, assim, um impacto para mim, pessoalmente, como líder, como pai, como ser humano, assim, foi super especial. Gabi, conta então um pouco para a gente que durante esse processo aí, pelo que eu entendi, você quer ter mais bagagem para ser planner, acho que o teu sonho ainda é ser planner, mas conta para a gente como é que foi essa descoberta de caminho, né? Quando eu conheci a Rede, eu, né, fazia alguns filas, principalmente ali nas redes, com social, aquele básico, criar copy, fazer post, estratégia do que fazer e tudo mais. Mas aí, quando eu fui aprimorando um pouco mais do que eu queria, né, e até nas conversas com o Rafa, na verdade, acho que um pouquinho antes de começar a conversar com o Rafa, eu entendi que a estratégia era um passo além do que eu estava pensando. Então, opa, eu gosto, acho que, de, né, planejar isso aqui. Então, vamos começar a entender o que é a área de planejamento, como que funciona, e pegar um pouco mais sério, né, a área de planejamento. E conversando com o Rafa, eu vi que tinha algo mais prático do que o planejamento. Então, aí eu entendi, não, pera, opa. Aí eu entendi a área de planejamento, que foi a porta que me abriu nesse meio tempo. Eu falei, vou entender um pouco mais como que funciona, porque a minha primeira experiência dentro de uma agência foi exatamente ao mesmo tempo que eu comecei a mentoria com o Rafa. Por enquanto eu estou na prática, por enquanto eu estou falando, por enquanto eu estou puxando, eu estou entendendo como é que funciona tudo, para daqui a pouco falar, opa, então aqui eu já posso moldar algo com base no que eu entendo que funciona. Mas... Ai, gente, eu não sei, assim, muito surreal. Eu sei que está sendo uma experiência ótima. Estou aprendendo cada dia um pouco diferente. A gente puxa um dia para o cliente, a gente puxa um dia para a agência e assim a gente vai indo, sabe? É uma baita experiência. E você, Rafa Sintra? Eu fiz a transição de carreira em dezembro de 2021. Eu entrei na Fugaz, né, agência de Joinville. E assim, eu entrei na Red em setembro de 2021. Então,
Foi mais ou menos como o Rafa falou, assim, quer fazer tudo de uma vez, não existe o amanhã, é tudo hoje, não tenho mais tempo, aquela coisa louca. Mas foi porque, assim, quando eu encontrei a Red, que foi quando eu descobri que existia uma portfólio school, eu falei, cara, é isso que eu preciso, porque eu não sabia, não tinha ideia nem de como começar um portfólio, nem o que fazer no portfólio. E aí eu entrei nos labs que tinham já na Red, para portfólio, para estratégia e criação. E aí eu comecei a entender que mudou um pouco o cenário daquela publicidade que eu já era apaixonado, né, desde de sempre, assim. Eu falei, pô, tem mais coisa aqui, obviamente, que sempre é uma evolução contínua e tal, mas eu dei aquele baque de assustar, falei, caraca, tem coisa pra caramba, e eu tenho que correr. E aí, acho que foi isso que deu aquele empurrão, que falei, preciso fazer tudo agora, né, não tem como esperar. E aí foi, assim, me esforcei pra caramba, conversei com muita gente, enchi muito saco de gente pra caramba. E aí, em dezembro, eu entrei na Fugaz como redator. Aí já entrei pela porta da frente e tal. Os caras me deram uma baita oportunidade, foram super gente boa, solícitos pra caramba. E aí, com contas bem legais, assim, pra. Onde eu, aquele momento, eu tinha mais feeling e paixão do que qualquer conhecimento técnico, teórico e de qualquer outra, né, da área. Então, e deram super certo, eles confiaram bastante nesse meu feeling e nessa paixão. E aos poucos eu fui evoluindo, né, conversando mais com a galera, e fui conhecendo mais ainda, ampliando a rede. E foi quando as coisas começaram a amadurecerem na carreira, né? Então, acho que eu aprendi um pouco. Eu entrei na publicidade totalmente apaixonado e aprendi a evoluir. Ainda estou aprendendo, né? Obviamente, mas o pouquinho que eu evoluí foi muita dor, foi muita porrada, foi muito não. E aí foi quando eu descobri que a publicidade também é o mercado do não é só vendas, né? Na área de vendas, área comercial pura, que eu estou dizendo, a área de publicidade também é o mercado do não, onde você também tem que vender, mas é de um jeito muito mais. De um jeito muito mais, assim, encantador. E é apaixonante, né? Eu continuo dizendo isso e processo evolutivo é eterno. Eu acho que o nosso mercado ele tem muito mais para dar do que a gente acha que ele tem. A gente tem uma sensação de que o mercado de propaganda é muito arrogante e muito fechado e muito elitista. E ele é, não estou dizendo que ele não seja, mas eu acho que tem muita gente boa que talvez nem se ligue no dia a dia que poderia estar ajudando e ter uma oportunidade de mentorar ou de fazer parte de coisas, porque está muito preso no looping da loucura que é esse mercado, né? Então, eu acho que isso tem que servir como uma mensagem também para a galera que está aí, para perceber o poder e a capacidade de impacto que uma iniciativa como essa tem. Então, eu queria ouvir um pouco de vocês sobre como é que foi esse despertar para o mercado de se conectar com outras pessoas e falar com gente diferente e quanto isso impactou a visão de planejamento de carreira que vocês têm, porque, né, ao ouvir de outras pessoas e entender um pouco de como cada um cresceu, como é que isso impactou vocês? Quando o Rafa, né, você trouxe essa ideia de, pô, vou trazer umas conexões para você e tal. E aí eu já estava deslumbrado porque, pô, né, a gente já falou disso e tal, porque eu estava recebendo essa mentoria aí do cara da Nike, não sei o que, tudo isso era um sonho. Todo mundo que eu conversava falava, cara, pô, grava as coisas. Eu falei, não posso gravar, galera, não posso gravar. Mas era muito legal de poder falar, virou meio que um crachá, assim, pô, tô sendo mentorado pelo Rafa da Nike, né, aquela coisa. E aí o Rafa fala, cara, tem um amigo meu que eu acho que pode te ajudar bastante nessa evolução, que é o Caio Prado, que é da Wieden Kennedy. Aí, pô, quase infartei, né? Falei, você tá maluco, cara. Quando a gente entrou na Red, a Celinha forçou muito a gente a fazer network. E para mim isso era um mundo à parte, porque mandar uma mensagem para uma pessoa de cargo alto, baixo, enfim, para uma outra pessoa, para um desconhecido, pedindo para a gente conversar meia hora, porque eu estou iniciando na carreira e eu queria bater um papo, conversar sobre o mercado e tal. Para mim, isso era de uma distância assim absurda.
que eu falei, pô, vou receber mais não do que se eu trabalhasse em telemarketing e tentasse vender alguma coisa. E não, na verdade, pô, o Rodriguinho Camargos, acho que foi o Camargo foi o primeiro que eu falei, e o cara já foi super brother também, solista, já passou outros contatos. Pô, Felipe, enfim, várias pessoas, me perdoem, eu esqueço o nome da galera, sou muito ruim de guardanapo, mas enfim, foi um momento assim, foi um por um, como se fosse um degrau, não de não bengala de apoio, mas cada um foi me dando uns feedbacks, foi me lapidando. Eu acho que isso foi me ajudando muito, me confundindo mais um pouco, porque nesse momento eu já estava construindo meu portfólio, já estava, né, começando a estruturar ele. Foram, acho que fiz 3 portfólios, porque ele começava e depois mudava de plataforma, aquela coisa do início, todo mundo acho que já passou por isso. E não, o estopim foi quando o Rafa já trouxe esse... conversar com o Caio, acho que eu já estava um pouco mais acostumado, entre aspas, né, mas um pouco mais relaxado para poder desenvolver um papo e poder conversar com ele, para não ficar aquele papo engessado e poder ampliar um pouco mais o assunto, poder fazer rolar um papo mais natural. Então, acho que é uma escada de evolução eterna e é isso. Gabi? Acho que foi muito o que o Rafa falou. Eu estava naquela experiência, sabe? Então, para mim, eu não tinha muito um filtro de que, nossa, é muito difícil eu falar com alguém. Eu estava mandando, eu chamava, queria conversar, mas com os contatos que o Rafa, né, passou para a gente, com as conversas que a gente foi tendo, eu entendi que tudo bem, eu poderia mandar, mas eu precisava estar um pouco mais preparada, sabe? No sentido de saber já o que eu queria, no sentido de saber o momento em que eu precisava estar, sabe? Então, olha, eu quero tal coisa, né? Como é que você pode contribuir com isso? Como que você me explica sobre tal assunto? Ou o que eu preciso para chegar em tal lugar ou chegar, né, em tal agência? Então, eu entendi que ao longo desse processo, a gente precisa estar muito preparado e a gente precisa entender quem a gente é e aonde a gente quer chegar. É claro que isso não vai ser de um dia para a noite, não vai ser, né, com uma conversa, é um processo, é realmente um processo. Eu vou fazer a pergunta pro Rafa Paes agora, que eu fiquei curioso. A tua carreira, né, você contou para a gente, é transversal, né? Você começou com atendimento, depois virou estrategista, hoje é criativo, com, né, também com estratégia. E como foi mentorar duas pessoas, né? O Rafa Sintra queria ser criativo, né? Já estava decidido nessa transição, né, Rafa? Você já tinha decidido isso, Sintra. E a Gabi é mais da área de negócio, atendimento, planejamento. Você falou que cada mentoria é única. E como é que é conviver assim? Sair de uma mentoria focada, eu quero ver board, eu quero ver portfólio, vamos fazer, e uma outra é mais de negócio. Eu estou muito acostumado com isso, com esse flutuar em diferentes áreas. Assim, eu sempre fui enxerido demais. Assim. Então, quando eu... Minha primeira experiência foi uma experiência meio atípica, porque eu tenho 2 irmãos mais velhos, a gente tinha um estúdio de design digital nos primórdios ali, quando só tinha mato na internet, tipo 2003. E aí fazia de tudo, era um estúdio nós três, né? Então eu lealtava, escrevia texto, fazia e-mail marketing, programava, fazia HTML, ia no banco, fazia café, pagava conta e ligava para cliente para prospectar. Tem uma história que eu sempre conto: eu fui uma vez uma grande construtora de São Paulo para mostrar um portfólio de digital, ou seja, de sites que a gente criava, porque eu queria pegar sites de empreendimentos imobiliários para poder fazer, porque tinha constância. Consegui cavar uma reunião no alto dos meus 20 anos de idade, chego no escritório dos caras ali na Ibirapuera, um puta lugar bonito, chique pra caramba, e eu cheguei, eu não tinha dinheiro para ter notebook, eu levei um portfólio de sites impresso. Coisa mais sem noção da história, né? Mas eu sempre fui enxerido, cara, eu sempre fui de fazer o que dava, assim. Se,
Eu tenho uma coisa que eu falo muito para a galera do meu time, eu falei para a Gabi e falei para o Rafa, uma coisa meio Bruce Lee, assim, de ser meio água. Você acha buraco e preenche buraco. Não importa que se você é redator e se você é atendimento, se o buraco em questão que vai fazer um projeto ser bem sucedido está em... é um buraco estratégico, se mete na estratégia. Se é um buraco de negócio, você é criativo, mas não fica na sua bolha, vai entender de número. Vai discutir com atendimento como é que você faz a ideia sair, mesmo que você tenha metade do budget, assim. E eu sempre me desenvolvi desse jeito de uma maneira meio natural. Então, quando os dois apareceram com diferentes experiências e diferentes vontades, para mim foi divertido, cara, porque eu gosto disso, assim. Eu sempre busquei essa mistura de expertises. Isso sempre me fez um profissional melhor. Então, eu tentei falar para o Rafa e como ser um melhor criativo que não é alienado. Como você pode ser um baita criativo que entende do negócio do teu cliente, que você entende da dificuldade do teu atendimento de fazer o fim do mês fechar para você não ser mandado embora da agência. Porque se você entende isso, você tem não só empatia por todo mundo e você vira um colaborador eficiente, mas você faz um trabalho melhor. Você faz um trabalho melhor porque ele não é um trabalho que é ideia pela ideia, é um trabalho que é fundamentado, é um trabalho que tem propriedade, é um trabalho que dificilmente tem feedback negativo porque você tá olhando para tudo, assim, né? Você tá trazendo algo que faz sentido. E para a Gabi foi o contrário. Você tem uma mente estratégica, você tem uma mente que é uma mente mais holística. Se você vai para o atendimento, não acha que você tem que só gerenciar entrada e saída de briefing e leve trás com cliente e criação. Não, você usa a sua capacidade estratégica que você vem desenvolvendo para ajudar o negócio da sua agência a ser mais efetivo, para ajudar o teu criativo a ter um dia a dia mais fácil, para ajudar o teu time estratégico a ter informação necessária para poder fazer um bom briefing e entregar uma boa estratégia. Então, assim, é quase que dois caminhos inversos, né? Tipo, o Rafa tem uma mente especialista e eu tentei trazer ele para um olhar mais holístico para que ele possa ser mais completo. E a Gabi tem uma mente mais holística e eu tentei trazer ela para um lugar mais de especialista em atendimento. Mas como é que você faz o teu dia a dia ser um dia a dia que se vale da tua capacidade estratégica de olhar para tudo, entendeu? Então, para mim foi fácil e foi gostoso porque é uma coisa que tem a ver com o meu dia a dia, assim. E também talvez foi um pouco do porquê eu escolhi eles, entendeu? Porque eu acho que eu teria ficado um pouco entediado se eu tivesse pego algo muito unilateral, tipo, vou pegar o clássico, de novo, o clássico diretor de arte que tem um portfólio que já é bonito e tá querendo deixar o portfólio dele ainda mais legal para mudar da agência da moda 1 para a agência da moda 2, entendeu? Legal, isso não tem nada contra isso, né? Mas assim, eu acho que esse tipo de necessidade é uma necessidade que é menos carente, porque ela tem, você tem um excesso de referências, tem um excesso de conteúdo aí fora que você pode consumir. Eu tentei ir para pessoas que precisavam de um capital mais humano nessa troca, entendeu? E, então, para mim foi gostoso, foi fácil, foi divertido, e eu acho que é um pouco de um convite que eu tenho feito para a galera do meu time, assim, para os criativos que trabalham comigo. O mercado está acostumado, eu falo isso para a Célia também, inclusive ela quis que eu fizesse um curso sobre isso, eu nunca tive o culhão de aceitar o convite. Mas eu tenho essa coisa na minha cabeça que eu acho que o mercado ele está muito acostumado a ensinar criativo a produzir ideia, a gerar ideia, não produzir ideia, gerar ideia. Ninguém ensina criativo a gerenciar ideia, porque qualquer corporação e qualquer agência baseada no processo de fazer ideia vir para a rua, os processos são feitos para matar ideia. Eles não são feitos para proteger ideia. Né? E eu acho que falta ter uma carência de ensinar o criativo, o estrategista, o atendimento, o líder de mídia a passarem pelas fronteiras e pela guerra que é levar uma ideia para a rua. É estarem capacitados de conseguir ter discussões de alto nível que vão além, né, do seu quadradinho, da sua bolha, para conseguir tá pronto para esse tipo de coisa, assim, cara. Eu falo para a galera do meu time hoje, você pode ser um baita de um criativo. Se você não souber de grana, se você não souber de budget, se você não souber chegar numa produção e num shooting, ter uma conversa de alto nível sobre set design, sobre casting, sobre realidade de produção,
Se você não souber trucar o teu planejamento porque o briefing dele é ruim, tipo, a realidade hoje depende de gente mais completa, assim, que não tem medo de se sujar de lama. Acho que essa é a mensagem final. A gente precisa se sujar de lama, a gente precisa se envolver em tudo, a gente precisa ser empático com os outros que estão do lado para fazer um trabalho melhor. E os dois, desde o dia 1, desde o vídeo que eles gravaram para mim, e eu tenho certeza que os 10 vídeos da Gabi, eu teria escolhido ela em qualquer um dos 10, porque é ela, não é o formato, mas é o... Eles dois estavam... Eles apresentaram isso desde o início, assim, essa sede de absorção além do vertical, assim, tipo, cara, me dá tudo que eu vou consumir tudo e eu vou filtrar e eu vou aplicar. Legal demais, legal demais. Para os dois, vou perguntar, as maiores conquistas até agora, qual momento que vocês falam, putz, está acontecendo? Acho que talvez seja isso, né? Putz, está acontecendo mesmo. Eu tive, né, como eu falei, a minha primeira experiência foi literalmente, acho que um mês depois que eu comecei a conversar com o Rafa, ou se eu não me engano, no mesmo momento, assim, foi surreal. Ali eu falei, caramba, tô aqui dentro, consegui, né, tô dentro, entrei numa agência, e agora como é que vai ser? Mas o momento que eu realmente me liguei, né, que você fala, tá acontecendo, tô no caminho certo, foi quando a minha chefe saiu de férias. Eu tinha completado acho que 5 meses. Quando ela foi e comecei a tocar e tudo mais, ela voltou de férias. O nosso coordenador, que é de São Paulo, que veio aqui para Curitiba, ele chegou e falou: deu tudo certo. Você conseguiu tocar as férias da sua chefe, deu tudo certo, nada caiu. A cliente te elogiou. Eu falei: pronto. Falei: pronto, acabou. Então, isso é como se fosse um beliscão, sabe? Olha, está acontecendo, mas ao mesmo tempo que eu entendo que está acontecendo, eu falo, opa, eu preciso de mais uma estrelinha. Principalmente na área de atendimento. A gente está numa corda bamba que a gente tem que dar um biscoitinho para cada um ou tomar o biscoitinho de cada um, né? Então, a partir do momento que a gente consegue fazer isso muito bem, que a cliente elogia, acho que é quando a gente fala. Tá indo, tá dando certo, vão pro caminho, vão melhorar e vida que segue. No meu caso, tiveram três momentos que eu olhei e falei, caraca, isso realmente está acontecendo. Que o primeiro foi quando eu entrei no mercado, que porque assim, você sonhar com uma coisa e ficar imaginando, ah, queria tanto, queria tanto, queria tanto, e uma hora quando acontece, quando você entra, quando você fala, agora você está aqui, agora senta na cadeira e faz. São duas coisas diferentes, e acho que essa foi a primeira, foi que me tirou assim, pô, rios assim de emoções, porque, enfim, a história é longa, e poder criar campanhas reais e não ficar mais imaginando, pô, se fosse eu faria assim, assim, assado com essa campanha, então essa foi primeiro impacto, né? Acho que o segundo foi quando eu tive confiança de poder mostrar um portfólio que eu comece a me orgulhar dele, né? Tem muito a evoluir, mas muito. Mas assim, que eu começo a gostar de mostrar, que eu começo a entender como mostrar um portfólio. Então, isso daí também já enche um pouquinho assim de pô, né? Tá rolando. E acho que a terceira, assim, não é nenhum mérito, acho que isso é uma coisa super natural do mercado e tal, mas foi quando fiz essa primeira troca de agência. Acho que foi um momento muito legal, assim, de maturidade, acho que da minha carreira, porque começar é aquela coisa, você recomeçar a sua história, recomeçar a sua profissão e tal, e você galga alguns degraus e depois você muda para uma outra totalmente diferente, uma outra vertente, e poder continuar evoluindo nesse aprendizado, poder fazer coisas ainda mais legais também e tal. Acho que isso também dá um, cara, não acredito que está acontecendo mesmo. Então acho que são esses três momentos aí que ainda me batem. Falei, cara, hoje eu trabalho com publicidade, hoje eu sou um redator publicitário, então acho que esse é o momento.
Rafa Paz, e você, cara? Quando você sentiu, falou, cara, tá dando certo, pô, a Gabi tá indo, o Rafa tá indo, tem um outro menino. Como bate assim, fala, puta, aconteceu, eu fui importante, tô sendo importante. Como é que é isso do outro lado, do mentor? O orgulho. Não, cara, eu acho que com a Gabi foi engraçado, porque até antes dela responder, eu tava me perguntando se ela ia responder o que eu achei que ela fosse responder, e ela respondeu, assim, acho que quando ela entrou, eu lembro como foi, quando ela me ligou, ela tava na rua, andando na rua, com o telefone, me ligou super feliz que tinha rolado, e a gente ficou os dois emocionados, assim, tipo, de felicidade por ter encaixado, porque eu sabia o quanto ela tava querendo, ela tava batendo na trave, fazendo entrevista aqui, fazendo entrevista ali, e rolou, e esse foi o momento, o primeiro, e acho que a maturidade e a maneira como ela trouxe a notícia para mim, como ela expressou o porquê ela estava feliz, quais eram as expectativas dela, mostrou que ela estava absorvendo várias das conversas assim que a gente estava tendo. O segundo momento que foi muito legal também foi quando ela começou a me trazer situações do dia a dia nas calls. Assim. Essa da chefe foi uma, né? Quando a chefe dela saiu de férias, eu lembro da conversa pré e da conversa pós. E foi muito legal de ver também essa maturidade de a linguagem foi mudando, a falta de experiência que ela tinha de entender de fato como uma agência funcionava foi sendo substituída por a linguagem clássica, né, dos jargões da propaganda, e falando sobre o criativo, falando sobre o atendimento, falando sobre a mídia, com propriedade, assim, sabe? Então você vê essa transformação e esse crescimento de, puta, quero fazer parte e muito rápido faço parte, né? Então acho que para mim foram esses dois momentos para ela, foi a entrada e depois esse dia a dia dela na agência, entender como as coisas estavam evoluindo, e com o Rafa, eu obviamente conheci ele depois do momento número um dele, né, de ter entrado na primeira agência, mas para mim foi diferente do que foi para ele, foi muito legal ver a evolução de duas coisas, a primeira que no começo ele visivelmente estava muito preocupado em filtrar a maneira como ele ia me dividir uma ideia comigo, porque ele estava preocupado com como eu ia perceber isso, e esse filtro foi cedendo e foi sumindo conforme a gente foi conversando, e eu acho que foi muito legal, porque deu para sacar que tinha confiança e que ele estava se sentindo confortável, então acho que esse foi o primeiro. E a segunda parte foi quando eu comecei a ver que teve uma evolução muito clara na maneira e no processo de conceituar a ideia e como trazer a ideia para a vida. Acho que os primeiros boards que ele dividiu comigo eram boards que eram mais focados no core da ideia, mas não tinha muito uma noção de realidade do tipo, como é que eu trago a ideia para a rua, quais são os canais para onde vai, como é que eu explico essa ideia de um jeito que seja fácil de alguém entender, e que seja excitante do início, né? Assim, óbvio, nesse ambiente de estudante via Red, tem muita competição, tem muita coisa que vocês fazem de dia a dia que precisa de um board único, uma página que explica a coisa inteira. E tem uma arte, né, ao fazer isso. E acho que a gente veio trabalhando muito nesse refinamento, assim, de como contar uma história e tal. E foi louco, porque é o que eu falo, o Rafa é tudo ao mesmo tempo e agora. Acho que nesse período que a gente está junto, eu já ouvi falar de umas quatro ou cinco duplas diferentes de pessoas que ele se envolveu para testar projeto, e é coisa da Red, é escrever em prêmio, é coisa da agência. E aí, cara, assim, essa inquietude para mim mostra aplicada, né, para algo prático, porque não é só ficar inquieto e não fazer nada, é inquieto, mas botar na rua, né, botar na prática, mostra uma maturidade legal e mostra uma vontade que eu acho é muito especial, assim, no Rafa. Legal, bom. Nós estamos aqui, a última pergunta agora. Quais são os planos imediatos de vocês, Gabi, Rafa? Planos agora é aumentar um pouco essa bagagem, com toda certeza. Lembrar das conversas do Rafa que me trouxe até um pouco dessa questão humana, que é olha para o lado de uma forma que ali está todo mundo querendo engrandecer o negócio, ninguém está ali para te prejudicar, né? Então, vamos olhar um pouco com carinho para o coleguinha do lado e vamos pegar na mão desse coleguinha e vamos chegar ao topo. Então, acho que é esse o objetivo desse ano, é aumentar a bagagem e seguir
pro que eu quero realmente, cara, de planejamento. Não necessariamente, talvez seja esse ano, ou pode ser que seja esse ano, mas eu acho que a gente vai fazer de tudo para que chegue lá. Como diz um amigo meu, calma na pressa, né? Tem, as coisas têm o tempo para acontecer. Rafael Sintra, objetivos de curto prazo para esse ano, a próxima conquista. Pô, eu acho que é continuar nessa evolução. Como eu falei, assim, então, essa mudança de agência me trouxe, já me preparando assim para andar no fogo, porque eu estava acostumado a ter uma redação um pouquinho mais longa. Hoje eu tenho que trabalhar com uma redação short, muito curta mesmo, assim, para ser de social, copy e aquela coisa muito mais alto impacto, né? Então, isso está sendo. Hoje está sendo muito mais flexível, mas no começo foi muito duro, foi muito difícil. Então, acho que essa evolução, esse aprendizado de poder até ser um pouco, talvez falar um pouco demais aqui, mas ir em direção ao que o Rafa falou, tentar ser água, sabe? Tapar todos os buracos, assim. E dentro da redação, ainda estou me aprimorando, né? Então, essa área criativa de redação. Mas levanta um pouquinho o pescoço para ver um pouco cada lado e mais assim dentro da redação acho que é isso, acho que é evoluir muito esse meu trabalho, aprender a escrever long ou short, né, para todas as mídias possíveis, que eu acho que eu tenho muita vontade de escrever para roteiros para filmes e tudo mais, mas a curto prazo é isso, de olho na estratégia, porque acredito que essa união, né, de criação e estratégia, isso não tem como separar, isso já é de, né, pano para manga para outro dia, mas acho que isso daí é o futuro, é o atual, na verdade é a atualidade. Então acho que a gente tem que estar sempre empenhado nesse caminho de unir essas duas vertentes para criar cada vez mais melhor e também galgar degraus maiores e poder participar cada vez mais de premiações e tal, e porque é uma experiência sensacional, foi um aprendizado muito incrível e eu quero continuar tendo esse aprendizado. Rafa Paes, finaliza para nós. Os dois são teu fã, dá para perceber. Você ganhou mais um fã hoje que sou eu, não te conhecia. E só da energia deles falando, dá para ver o quão você impactou a vida deles. Fecha para a gente, fala que você acha desse futuro próximo aí. Cara, enfim, como eu falei antes, eu fiquei muito feliz e muito honrado. Foi um baita de um privilégio de conhecê-los e poder participar desse projeto. Eu acho que o que eu espero para eles é que eles continuem sendo quem eles são e independente de qualquer conquista, de qualquer crescimento, de qualquer, enfim, qualquer coisa que a carreira possa dar para vocês, que vocês não percam a clareza, né, de quem vocês são e possam levar para outras pessoas o que vocês estão aprendendo e as experiências que vocês estão conseguindo ter, né? Que aquele lance que eu falei no começo de vocês estão abrindo o caminho para vocês, mas puxa a gente junto para passar nesse matagal junto, porque é mais fácil para todo mundo. Eu espero muito que o Rafa possa ter a chance e as oportunidades de continuar tendo espaço para ter ideias que deem para ele o tesão que eu sei que ele tem e quer ter ao construir ideias cada vez mais, que você possa ter mais e mais oportunidades também de se cercar de pessoas que têm essa mesma vibe e que possam construir junto. Acho que para Gabi, eu tenho certeza absoluta que é questão de tempo para você chegar nesse objetivo, assim, acho que o teu vocabulário, a tua bagagem, a tua experiência, os exemplos de projetos que você tem, né, participado, te colocam numa posição de privilégio numa conversa, porque você chega muito mais preparado do que você já teve por conta dessa experiência de dia a dia que você está tendo. Então, eu sei que é uma questão de tempo. Então, o meu voto para você é que você não deixe o dia a dia escurecer a tua visão de futuro, assim, tipo, vai para cima do que você quer, não fica parado
tem calma, né, faz as coisas no seu tempo, você tem tempo para poder experimentar, para explorar, mas não esquece do que você quer, continue indo para cima. E cara, eu acho que no geral eu queria um pouco mais disso no mercado, assim. Eu acho que o nosso mercado tem muita gente boa e muito capaz de poder, né, trazer junto e elevar pessoas que estão querendo entrar e que estão precisando de direcionamento. O meu voto é que, cara, esse trabalho que vocês estão fazendo na Red possa ser algo que impacte o mercado de um jeito mais abrangente, assim, sabe? Que as agências se atentem para isso, que os anunciantes se atentem para isso e quebre um pouco esse ciclo de mesmice de como a gente recruta, de como a gente treina, de como a gente capacita. As referências do mercado precisam ser outras, entendeu? A gente precisa melhorar como mercado, precisa evoluir e não vai evoluir se não tiver esse esforço diário de todo mundo, assim. Então, eu realmente espero que a gente consiga ter esse próximo ano, esse ano de 2024, os próximos anos, cada vez mais espaço para iniciativas como essa e mais histórias de sucesso como as que a gente ouviu aqui hoje. Galera, muito obrigado. Obrigado, Gabi. Obrigado, Rafael Sintra. Obrigado, Rafa Paz. Obrigado a todo mundo que está nos ouvindo, vendo. Esse foi mais um HatchGoCast. Esperamos vocês no próximo. Obrigado, gente. Obrigado, gente.